Gente, eu tô aqui no início do vídeo pra pedir pra vocês passarem no primeiro link na descrição, que é o link da loja aqui do servidor de Naruto Guerra, tá bom? Entrando aqui no link, vocês vão poder adquirir seu VIP, tá bom? E também qualquer modo e qualquer, sei lá, Suzano-O que vocês quiserem aqui no servidor, tá bom? Então, primeiro link na descrição, site da loja, vai lá e entra e vem jogar comigo. Gente, tranquilo, seguinte, hoje estamos aqui com mais um vídeo de Naruto pro canal. Mas, gente, é o seguinte, não é um Naruto qualquer, estou aqui no servidor do Kou, que é o servidor de Naruto Guerra. Sim, gente, vocês queriam Naruto Guerra em servidor pra vocês jogarem também? Temos aqui um servidor de Naruto Guerra, então entra aqui, meu queridão, e joga com a gente, tá bom? Porque a gente tá aqui direto no servidor, tá bom? Eu tô aqui um pouquinho tarde no server, né, tem apenas 23 pessoas ali no server, mas Dá pro gasto. Então entra aqui no server e joga com a gente, que isso é muito importante. Tem várias coisas que você pode tá utilizando aqui, fechou? E fazendo também, né? Tem muitas coisas que eu vou tá mostrando nesse vídeo, tá bom? Pra quem não viu a live que eu fiz aqui um tempo atrás, eu mostrei tudo certinho, missões, o servidor pra vocês. Mostrei também a loja lá no site, o que vocês podiam comprar, né? E, velho, galera, simplesmente, esse servidor aqui é incrível, entendeu? É, tipo, maravilhoso. É tudo que o Naruto precisa, tá ligado? Tudo que o server de Naruto precisa, tá bom? Mas é o seguinte, gente, hoje eu não vim falar sobre isso. Hoje eu vim falar aqui do novo modo do Naruto que saiu no mangá, né, galera? Um modo maravilhoso do Naruto que saiu no mangá. E, velho, tá incrível, simplesmente isso, eu só posso dizer isso, tá incrível. Ô Hype, você já viu esse novo modo Naruto, o modo Kurama V2? Mano, eu só vi, mano, no Twitter, lá que os caras postam foto e é isso, velho. Então, mas é muito maneiro que eu vi. Mas você viu, é maravilhoso, né? E se eu dizer pra você que aqui no server tem esse modo? Mano, já? Como assim? Já tem, esse server aqui é rápido, meu querido, o server aqui é maravilhoso, então... O negócio aqui é brabo. Hoje eu vou estar pedindo sua ajuda, Rai, pra gente testar o poder desse modo, entendeu? Então eu vou usar esse modo e a gente vai testar esse poder. Mas primeiro, faz o seguinte, dá o warp aí, barra warp. Vai lá pra Konoha, Hagakure, vai. 3, 2, tô indo. Falou! Beleza. Cheguei aqui, tô no portal de Konoha. Vem aqui. Tô chegando e cheguei. Agora faz o seguinte, Rai. Você tem bolinho aí com você? Tenho dois packs. Dois packs? Ó, eu acho que já serve um já. Eu vou dar barra mods aqui e vou colocar aqui, ó. Modo Kurama final. Não é modo Kurama V2, não. É modo Kurama final. Eu falei errado, tá bom? Então vamos lá, Tribuzui. Ativei. Caraca, mano. Tá ativando. Calma. E as caudas vão aparecer em breve. Agora. Cadê? Eu já tô vendo. Aí foi! Foi! Aí, galera, modo Kurama final, brabo demais. Agora, Hype, vou te dar um tapa, vamos ver se você resiste, tá bom? Beleza. Ó, tapa sem nada na mão. Quebrou a armadura. É que eu sou muito... né, mano? Por isso que eu resisto. Vai, agora, quebra. Agora outra, ó. Tô assim. Mano, galera, esse modo... é muito OP. Lembrando, esse modo tá disponível lá na loja do server, tá bom? Ele custa ali um preço razoável, né? Porque assim, como ele é muito forte, pra quem inicia no server, ele tem que ser um pouquinho razoável no preço, né? Então tá lá na loja, vai lá e compra, gente, que isso é muito importante. Olha aqui, 3.500 não é nada, ó. É um tapa, ó. Nossa, os bichos morrem tudo, ó. Os bichos morrem tudo. E olha que eu sou fraco, entendeu? Negócio que tá brabo, negócio que a situação é braba demais. Mas o Hype, o que você achou desse modo, meu querido? Mano, primeiro a modelagem dele é muito bonito, velho. Tipo, a forma dele, eu não sei explicar, é muito bonito e ele é muito forte, velho. Ele me deu,
tiro toda a minha vida com armadura. É porque assim, deixa eu explicar pra você. Eu fui ler o mangá de Boruto, né? E eu vi lá o que a Kurama falou com o Naruto, né? A Kurama falou assim que o Naruto só pode usar essa forma se ele tá disposto a morrer. Entendeu? Então, o que que explica? Quando o Naruto usar essa forma Kurama final, né? Ele provavelmente vai morrer. Entendeu? Foi o que eu supus ali, entendeu? Mas eu acho que tem uma possibilidade. Eu acho que tem uma possibilidade que o Naruto vá morrer sim. Por conta do poder que esse negócio dá pro Naruto, né? A Kurama conversou bem sério com ele. A Kurama não brinca, você sabe disso. E, velho, o negócio foi tenso, viu, Hype? O negócio foi tenso. Mas é o seguinte. Vou aproveitar que eu tô aqui hoje com você. Você vai me ajudar a virar Genin, entendeu? Bora. Porque olha aqui, eu não sou nem Genin no server ainda, entendeu? Então essa situação aqui pra mim é difícil. Mas é o seguinte, eu tenho uma missão aqui, ó, Hype, que é aqui, ó. Derrotar 20 clones do Iruka. Você sabe onde fica isso? Você tá batendo neles agora, mas não véio. É aquilo não, que não completou. É 28251 menos 282, é pra cá, ó. Pra cá, vem comigo, menos. Vem pra cá. Não, é normal. 282. Se eu não me engano, já me falaram, fica do lado da coisa do Hokage, se eu não me engano. Vem comigo, Hype. Vem comigo, meu queridão. Eu vou ativar até um modo aqui. Eu tô entrando em Konoha. Ah, tá. Eu também. Eu tô aqui. Vamos Nossa, embora. Tô te vendo. Vamos embora. Vamos mais rápido agora. Não Esse modo não... é muito bom. Não adiantou bonito. Muito não, mas tudo bem. Vamos embora. 282, né? A gente precisa ir agora. 282 e a gente deve estar chegando... Quase lá, ó, tem uns Zetsu aqui no meio da... É no lado da academia, eu acho. Nossa senhora! Ele é muito forte, véi. Caraca, ele é muito forte, véi. Ele me deu um tapa modo? Só, véi. Nossa, eu tô fraco então, hein? Se eu não consigo nem matar esses Zetsu. 282, acho que é pra cá. Eu tô chegando, hein? Ó o Gaara e a família dele aqui. Brabos. Tô chegando também. Tá, eu tô aqui no 170 já, tô quase chegando no 282. 50, 100 agora. Tá, pronto, cheguei aqui no 282. Não basicamente, mas tá quase. É pra cá? Tá. Pra cá, ó. Então meu TP aí, porque senão eu vou demorar muito aí, você morre muito rápido. Calma aí que eu já aceito. O outro é 282 e menos 1644. Pra cá. 1644. Pra cá? 1644? 1644. Deixa eu dar uma olhada. A gente só precisa achar aquilo ali certinho. Porque senão não dá pra gente completar isso, véi. 1644Z. O Z ali, tá vendo ali nas coordenadazinhas? Aham, tá vendo? 1644. Então é pra cá, pra trás, ó. Cheguei, eu acho. Tá. Cheguei. Tá aí o Iruka? Tá aqui. Tá aqui o Iruka. Tá aqui. É sério? Misericórdia, não achei. Onde é que fica isso? Uma montanha aqui, lá do Hokage. Montanha. Cheguei, te passei como assim? Achei! Véio? Achei também! Cheguei! É meio complicado a minha situação, né, meu querido? Me entendo um pouco aí, eu sou meio ruim nessas coisas. Vamos embora! Matar 20 clones então, desses. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Nossa, muito fácil. Você mata tudo em um tapa, velho. Completei, eu acho, hein? Não, falta um. Completei. Tá, é barra missão o quê? Eu esqueci agora. Eu esqueci também. É barra missão. Eu acho que é barra missão. Barra sagas, barra warp sagas. Completar. Ah, não, barra warp. Não, é barra missão completar. Warp completar. É warp completar? Warp completar pra mim. Deixa eu ver. Barra warp completar. Oi? Tá, 3 segundos. Tô indo. Vou indo. Depois dessa que vira Genin? Acho que é, mano, depois, um pouquinho mais depois na frente, tá ligado? Eu acho. Próxima missão, derrotar o Iruka Sensei. Onde que fica essa... Barra Warp Academia. Vamos embora. Barra Warp Academia. Vamos lá, Warp. É Wipe, você vai me ajudar isso aqui, mano. Você já é Genin? Você é o quê? Mano, eu comecei há pouco tempo, velho. Eu sou nem Genin. Mas eu já dou um bom dano, velho. Ixi, você tinha que virar Genin logo, hein? Aqui, ó, o Iruka aqui, ó.
Matei, pronto. Mano, tem nem graça, velho. Nem... Eu nem tô usando modo, viu? Você tem noção. Tá, vamos lá, cadê? Cadê? Aqui, completar. E agora? Nossa, ainda tem mais, velho. Treinar com Naruto. Tem coordenada aqui? Tá. Barra Warp, time 7. Vai, coloca aí. Barra Warp, time 7. Tô indo. Aqui. Chegou já? Cheguei. Como é treinar com Naruto? Como é isso aqui? Treinar com Naruto. Ele. Tá, matei, pronto. Fica aqui, que eu acho que eu vou ter que voltar aqui pra derrotar o Kakashi, não sei. Calma aí, rapidinho. Aqui, beleza. Completar. Treinar com o Sasuke. Sasuke. É isso mesmo. Tem que ir matando os caras aí um pouco em pouco. Chegando em 3, 2, 1. Cheguei. Cadê o Sasuke? Tá me batendo, socorro. Matei, fica tranquilo, fica tranquilo. Aí eu acho que eu vou ter que matar Sakura e depois o Kakashi. Ai. Não sabia que virar Genin demorava tanto, sabia? Mas é mais. Na hora que eu queria ver a Genin, demorou também. Olha, então, ó, falar pra você, hein. É, dá bastante TP pra quem tá completando o iniciozinho, hein. Eu acho que já dá pra sair na vantagem só por esse TP de matar esses bichinhos aqui, ó, mano. Eu ganhei já um TP bom, viu, falar pra você. Caraca, então acho que eu vou começar a fazer então, hein. É, você tem que virar Genin logo, velho. Tem que virar Genin logo. Porque, se eu não me engano, ô Hype, você tem que ter um certo rank pra participar da guerra, entendeu? Aham. Uhum. E se você não tiver esse rank, filho, não vai não. Não vai pra guerra não. E a guerra rola uns eventos muito brabo, viu? Rola coisa de item muito brabo pra pessoa que participar. Tá, eu acho muito que... curioso pra saber quem vai ganhar essa guerra, hein, velho? Derrotar samurais gatos. Que isso? Ponte eu Naruto. Tá na... Barra Warp. É. Ponte Naruto. É ah, isso. Eu sei. Aquele que ia matar o Sasuke. O Naruto, quer dizer. Não sei se você lembra. Não lembro, velho, não lembro. No momento, não. Tá, tô indo pra lá. Caraca, eu não virei Genin ainda, que absurdo. Cheguei na porte. Derrotar esses samurais aqui, brabo. Eu não sei que samurai é esse, não, vou falar pra vocês. Agora que eu tô vendo, eu também não lembro, não. Eu acho que é esse que eles mudaram, né? Mas não tem nada a ver isso aqui, não, não sei. Tá, vamos lá, barra warp completar de novo. Hype já volta, meu querido. Aí eu acho que eu vou ter que derrotar o gato ali também, ó. Tem ali em cima, tá vendo? Tô vendo. Derrotar Haku. Nossa. Já tá nessa parte já? Já. Haku, onde que tá? Barra Warp, Ponte Naruto. Ele tá aí. Tá aí não, o Haku? Tá usado pro Zé Haku aqui. Mano, se matar ela, velho, você é muito forte. Vai ser um hit. E olha que eu nem ativei o modo Kurama final, hein? Deixa eu ativar aqui e falar pra vocês. Tô até esquecendo desse detalhe. Cadê? Barra modos. Pronto. Kurama final. Ó, bravo. Vem aqui. O Naruto já tinha virado Genin, não? Acho que... Você virou Genin? Não sei. Onde que eu vejo meu rank, você sabe? Eu acho que fica no Otsutsuki, daí... Acho que o youtuber tá tampando, eu acho. Não sei, véio. Mas eu acho que eu já virei Genin, viu, galera? Acho que eu já virei Genin, porque... Eu já tô aqui derrotar os Zabuza, isso aqui já é depois que eles... Eles já viram Genin, né? Já tem o time 7 completo. É, galera, acho que eu já completei e já virei Genin aqui na situação, tá bom? Sou Genin, vou virar Chunin e vou virar o resto das coisas também porque eu sou brabo, entendeu? Toma aí, Zabu, toma. Só uma na cara. Só. Ô, Hype, só a missão agora, meu querido. Vou te passar a missão como seu líder, porque eu já dominei seu líder. Sua missão é ficar forte, mais forte do que você já é, entendeu? E crescer o rank. Crescer o rank, porque senão não vai dar pra você ficar sem ser Genin. Você é só um ninja só. Só isso, entendeu? Você tem que melhorar isso aí. Mas, gente, é o seguinte. Esse vídeo vai ficar por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou e querem mais vídeo aqui no servidor de Naruto, comenta aí embaixo que eu vou estar trazendo vários vídeos aqui no server, tá bom? E é isso. Um beijão, um abraço e um falouzão. Tchau!